Searching for the fish that we ate. Ou ir à queijaria em Filipina e comprar o queijo daqui. Eu lembro-me há muitos anos. Eu acho que será que foi aqui. Eu lembro-me de agora. Queijaria. Queijaria no Jesus. A queijaria. A queijaria tem um queijo que é um misto de um queijão e um queijo fresco. Não é o queijo que estava aqui que é picante. É o queijo curado. Mas o queijo é muito bom. É muito bom. Mas o iogurte vale a pena. Da ilha é o pão de milho, não é? Os peixes, obviamente. O que é que eu trouxe? As latas. As latas? É uma coisa que nós vamos grudar. Não, vamos. E é porque sai latas, vai vir. O cracker. Os crackers não são melhores que as latas. E sim, se deve estar a muito. Está a falar? Limpo. Very good. On the rocks. Yes, they sit on the rocks. Pronto, a comer lá para o pôr do sol não tinha ontem? Tinha hoje, mas foi uma hora que não aconteceu nada. Quase todos os restaurantes. Exato. Há anos em quase não tem, mas há anos que este centro não existe. Por exemplo, eu trouxe há dois dias que foi a canhola. Mas enfim, se eu preciso ir a Capoeira, é uma coisa complicada. Pois, não. Mas em quase todos os restaurantes. Não. Mas aqui são. É um pão. Pão de milho, um carneiro bem água furtada. Cheira bem. Cheira a chuva. Uma rosa polida cantada. Cheira bem. Yeah, the principal part.
que me leves pra rua. Chinela da Ribeirão. O sol por cima da terra prometida. E eu vou te dar uma chuva. Passagem para a esquerda.